Adriano Ramos, Adriano Ramos. Acompanhou legal, estica o braço, pulada aí, Muiu! Oh, a cascada contra a mão e o domínio do Muiu. Chega os anjos da arena por ali. É, por isso que os anjos da arena estão fazendo a sua associação. Não tem como pensar nada, só pensa cadê o chão. Mas a gente demora pra chegar. Mas chegou. Chegou, graças a Deus.